tempo pra gente conversar, porque eu tenho que sair embora, tem gente que o pessoal vai embora aí, então vou conversar desde já. Então, eu quero agradecer desde já a presença de vocês aqui, o trabalho de vocês, apesar de não ter acabado ainda, tá, mas tá correndo de uma maneira bacana, legal. Quem nunca trabalhou comigo aqui, eu só quero colocar algumas situações aqui que a gente pode melhorar, tá? Em relação ao uniforme, gente, eu preciso que vocês me ajudem nisso aí. Próximas vezes, em relação às meninas, como eu falei no começo, a calça. Cara, tênis tem que ser brancos, tá? Eu não vou mandar ninguém, eu podia mandar muito bem gente embora com tênis cinza hoje, cara, mas não adianta. Hoje eu quero acabar a competição logo, então por favor, vocês... O uniforme da natação é branco, mas fulano não deixa, cara. Eu trabalho dessa maneira. E eu tava brincando com o Leonardo, ele falou, você vai deixar eu trabalhar de bermuda? Eu falei, cara, enquanto eu tiver como supervisor de natação, jamais. Só se todo mundo tiver a bermuda igual, uma idêntica à outra. Aí beleza, senão não. Porque aí uma vai ser abaixo do joelho, uma vai ser bem acima do joelho, e a questão não é essa. Justa, outra larga, um vai ficar parecendo a cueca, outro não, então... Por enquanto é a calça dessa maneira aí, tá? Em relação aos gorros, bonés, aí o boné beleza liberado, o gorro não, senão cada um vai vir com um gorro diferente. O boné, qual que é a diferença do boné pro gorro? Se você tiver na piscina, é a mesma coisa se estiver no sol, você tem o direito de usar o boné ou não usar o boné, tá? O gorro é uma coisa que a gente não vai deixar não. Outra coisa, partindo, tá partindo. Os meninos vão pra longe, vão pra Birigui. Vamos lá pra Birigui, vambora. Vambora, vambora, vambora. Promissão. Promissão, Penápolis. Valeu, valeu, Geraldo. Sempre, valeu, partiu, cara. Penápolis. Tudo bom? Quem tá entrando lá? Promissão. Caraca, quem que não tem? Tchau. Valeu. Quem falta aí? Ô, Ronald. Tchau, Rona! Filmar a partida de vocês. A turma da Noroeste, da minha região. Tchauzão, cara. Tchau, abraço. Abração, cara. Fui. Tchau. Vai embora, toca o barco que eu quero pegar vocês saindo. Lá, vamos pegar lá uns 500 quilômetros de estrada. Lá vão eles.